Atenção às atletas que correram 100 metros, menor de 40 anos. Logo em seguida, faremos a bateria final. Primeira colocada, número 31, Beatriz Berlinga. Segunda colocada, número 35, Isabel Ferreira. Terceira colocada, número 7, Fábia Lopes. Quarta colocada, número 74, Caroline Domingos. Quinta colocada, número 66, Karima Gomes. Sexta colocada, número 68, Anita Martinez. Sétima colocada, número 5, Juliana Lopes. Oitava colocada, número 53, Fátima Cardina. Estas são as classificadas para os 100 metros menor de 40. Thank you.